sou o Dr. Jefferson, cirurgião-chefe da equipe de cirurgia cardíaca da Santa Casa de Misericórdia de Santos. Hoje realizamos no serviço a terceira cirurgia para o implante de prótese aórtica via transcatéter na paciente de 84 anos, portadora de estenose da válvula aórtica, com uma sintomatologia extremamente importante, com cansaço aos mínimos esforços e pedindo para que a gente ajudasse a melhorar a qualidade de vida. Após várias discussões, exames realizados para identificar o real problema e a via de acesso para essa cirurgia, optamos em realização do implante de uma válvula aórtica transcatéter através de uma mini incisão inframamária esquerda de cerca de 4 a 5 centímetros, acessando a ponta do ventrículo esquerdo e, através dessa incisão, o implante de uma prótese sob visão radioscópica sem visualização direta da válvula aórtica a ser colocada. Essa é uma técnica relativamente nova, que no nosso meio vem sendo difundida e ampliada desde 2008. No Brasil, atualmente já tem cerca de 500 cirurgias dessas realizadas através dessa via, e a tendência é que esse número vá crescendo progressivamente em razão de que a população de pacientes idosos vem aumentando progressivamente, principalmente na nossa cidade, onde ela é bastante grande. Esses pacientes, eles têm uma qualidade de vida teoricamente boa depois da cirurgia em razão da válvula. É importante que o conjunto do paciente seja favorável a essa cirurgia, tenha consciência, consiga andar, tenha respiração adequada. Você corrige o problema do coração e ele volta a ter uma qualidade de vida satisfatória. Normalmente, essa cirurgia, ela precisa ainda ser feita com anestesia geral, com o paciente permanecer internado de 1 a 2 dias dentro de uma terapia intensiva, 2 a 3 dias depois de enfermaria e condição de alta. Nesse tipo de procedimento, apesar do custo ser mais elevado em razão da tecnologia que é utilizada, do tipo de prótese que é colocada no paciente, você ainda tem um custo elevado, mas o tempo de UTI diminui, não há necessidade ou raramente há necessidade de transfusão sanguínea, o tempo de enfermaria diminui e, com isso, você consegue diminuir em muito o custo da internação hospitalar desses pacientes. Ainda há várias barreiras para que ela possa ser utilizada de rotina. Atualmente, esse implante só é feito quando as cirurgias convencionais, através da abertura do esterno, têm um risco de vida alto, uma mortalidade cirúrgica elevada ou também considerada como proibitiva. Então, esses pacientes ou não vamos fazer nada ou vamos partir para a cirurgia desta forma. Ela pode ser feita pela ponta do ventrículo esquerdo ou através da artéria femoral. Nos exames de pré-operatório, nesse caso em específico, viu-se que todo o sistema da artéria aorta, abdominal, ilíaca, femorais, extremamente calcificados, o que dificultaria a progressão da prótese até a posição da válvula aórtica. Razão essa que a gente optou a ponta do ventrículo esquerdo, porque há um mínimo de manipulação arterial da aorta nesses casos, com essa técnica a ser empregada. Então, é uma cirurgia que hoje foi a terceira que nós realizamos na Santa Casa de Santos. Semana que vem estaremos realizando o quarto procedimento e, com o advento da técnica, a divulgação da cirurgia, que muitos colegas ainda não sabem que existem ou que pode ser realizada dentro do nosso hospital, que tem plena condição, em razão de que nós montamos um grupo envolvendo a equipe de cirurgia, eu, Dr. Paulo Caruso, a equipe de ecocardiografia comandada pelo Dr. Carlos Aires e principalmente o Dr. Roberto Iga no comando da hemodinâmica, que é importante para a manipulação dos catéteres, manipulação de toda a sala de hemodinâmica onde a gente realiza o procedimento. A gente consegue fazer isso com sucesso e aumentar cada vez mais o número de casos a ser realizados.